Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Liu Games. Como é que você tá hoje, mano? Tudo bem? Hoje, terça-feira, dia 29 de março de 2022, nós voltamos com Assassin's Creed Valhalla para mostrar para vocês aí quais são os novos itens da semana que a Ubisoft tem colocado na tenda do Reda, né? Nós fazemos isso todas as terças-feiras e hoje não seria diferente. Quero agradecer a vocês pelo carinho por estarem acompanhando o canal, todos os conteúdos que a gente tem trazido aqui, vocês têm mostrado presença e interesse, e para mim isso é muito importante, galera. Muito obrigado pelo carinho e pela paciência de vocês, tá? Peço que por gentileza já deixem aquele like matadeiro, vai lá dar essa força, não precisa esperar o vídeo avançar, já deixa agora mesmo que ajuda muito o trabalho que eu faço aqui, tá? Compartilhe também nos grupos, com os amigos, com aqueles que você acha que vai curtir o conteúdo se ainda não for inscrito no canal, seja muito bem-vindo, conheça né, o que a gente faz aqui. Se você gostar, vem cara, vem mesmo! Vai ser um prazer ter você aqui com a gente todos os dias, tá? Então vamos lá, vamos dar uma olhada no que a Ubisoft já aprontou para essa semana. Vamos lá! Cara, e mais uma semana aí que veio fraco, hein? Porém, o item diário tá interessante, olha só. Nós temos como item diário, né? Ou seja, você tem 24 horas para poder pegar quem? A armadura do corvo preto. Ela é um recolor, né? Ela é. Isso mesmo, ela é um recolor daquele traje dos ocultos que existem dentro que existe dentro do jogo. E é uma versão mais bonita, digamos assim, né? As cores são mais interessantes, pretas, tal, enquanto a gratuita do game ela é toda verde estranha, né? Então, se você curte, se você tá procurando completar essa armadura, tá aqui, você tem 24 horas pra trocar por 120 opalas, beleza? Agora já entrando nos itens aqui da seleção semanal, nós temos o primeiro item que é o droning, que se eu não me engano, ele é aquele corvo que vem com o set do dia atual, né, do dia moderno, tá aí. Depois nós temos o Urso Rúnico. Duas skins, né, pra animais: uma sendo montaria e o outro pra Suni. Em seguida voltou o braço do Taranis, do conjunto Taranis. Desculpa, pessoal, tive que pausar aqui o microfone pra. De novo, para espirrar. <laughs> Foi mal. Ao vivo é assim mesmo. Gravando sem edição é assim mesmo. Então aqui a gente tem o Taranis de novo, né? Por 35 opalas. Os animais são por 150. E depois nós temos aqui Pedra Rúnica, que é um esquema de decoração para assentamento, por 35 opalas. Aqui também esquema para assentamento e aqui também esquema para assentamento. Então assim, ó, parece que a Ubisoft tá perdendo a mão de novo, tá errando de novo nos conteúdos, né? A gente tava achando que pelo menos eu tava achando que isso aqui tava resolvido, né, no primeiro, desde o começo do ano tem vindo muitos itens bons. Só que agora pelo jeito começou a descambar de novo, velho. Olha aí, ó são três itens para assentamento que não faz sentido nenhum cara estão vendo três itens de assentamento e um eu Não gosto também de tatuagem não eu não sei vocês tá galera eu não sei vocês mas eu caliu eu não sou muito fã de tatuagem e também jamais que eu vou gastar o pala com esse tipo de coisa aqui mano não dá tá ligado os animais ah Ok. Mas de tudo que eu tô vendo aqui, hoje o que vale a pena realmente é a armadura do corvo preto. É a armadura do corvo preto, tá? É, vamos dar uma olhada. Deixa eu sair aqui. Preciso ir até breve. Adeus, por enquanto. Nossa, tá muito fraco, né, cara? Eu não sei o que os caras vão fazer para revitalizar o game, cara. Ó, em loja. Vamos lá, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Mostrar mais de perto, né? Os nenéns. <laughs> Cadê o drone? Ó, nem tá aqui, velho. Ó, outro BO que tem na loja que os caras não corrigem, mano. Ó, não tá aqui o drone. Uh, e o urso? Ó, o urso tá, o urso único tá. Ele é do pacote do lobisomem, ó. Vocês lembram do pacote do, lobiso do lobisomem? Esses dias veio mesmo, ó. Esse elmo que eu acho muito legal. Mas hoje é dia do urso rúnico. Então para vocês dar uma olhada aí, ó. Não é feio não, cara. O urso é bonito. Da hora. Legal, né? Agora, deixa eu ver se tá aqui em ofertas exclusivas, mano. Tá, velho. Sumiu, mano. Sumiu o drone. É... Ah, já sei. Peraí. Pode ser que ele esteja aqui, ó. Ó, do Corvo Preto. De aproveitar que já tá aqui. Ó, esse é o torso que tá lá disponível na seleção diária, Tá? Que, na minha opinião, sério mesmo, é o único item que vale a pena hoje. Tá? Na minha opinião, é o único item que vale a pena você pegar hoje. Cara, o torso. E tem que ser hoje, tá? É seleção diária, tá, pessoal? Ó. Eu acho bonito. Ele é bonito. Embora seja recolor, mas ok, ele é bonito. Ó, oh, não tá aqui também, velho. Na verdade, todo o pacote do dia moderno sumiu. Eu não sei o que acontece, sério mesmo, eu não sei o que acontece com a loja, cara. Vira e mexe, somem. Toda semana somem itens, cara. Geralmente são itens que. São sets, né? Onde algum item tá lá disponível na, na venda, né? Na tenda do. Na tenda pra venda do Reda, tá ligado? É bizarro. Mas, galera, é isso aí, tá? São realmente itens fúteis. Não, não vale a pena você estar tá gastando seu Opala com isso, não, tá? Eu esperaria a próxima semana para ver o que que a Ubisoft vai trazer, tá? Enquanto eu não trouxer algo bom, como eram os outros itens, cara, da, do começo do ano... Vai guardando seu opala aí, porque não tá valendo a pena, beleza? Se você for pegar alguns dos itens que eu mostrei hoje, comenta aqui que eu quero saber a sua opinião, tá? Comenta mesmo, Caliu. Ó, oh, eu acho que a loja tá legal sim, você tá vacilando ou não, cara. Ó, oh, realmente a loja tá ruim, mas eu vou pegar o item tal ou vou esperar. Quero saber, beleza? Siga o Liu também nas redes sociais, vai ser um prazer ter você lá com a gente. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!